os impactos ambientais e seus riscos à natureza. Qualquer atividade que o homem exerça no meio ambiente provocará um impacto ambiental. Esse impacto, no entanto, pode ser positivo ou não. Infelizmente, na grande maioria das vezes, os impactos são negativos, acarretando degradação e poluição do ambiente. A preservação do meio ambiente é fundamental para manter a saúde do planeta e de todos os seres vivos que moram nele. Devido ao atual modelo econômico e nos elevados níveis de consumo, o ser humano tem causado inúmeros prejuízos para a flora e para a fauna do planeta. Dentre esses prejuízos está a destruição de matas e florestas pela procura de matéria-prima para a comercialização. Outro impacto são os incêndios florestais em grandes proporções causados pelo homem. O descarte incorreto do lixo também vem provocando um grande desequilíbrio no planeta, assim como a poluição causada por fábricas e empresas. O resultado disso é o aquecimento global, a alteração do ciclo natural de animais e plantas e a poluição do ar e da água. Mas torna-se importante destacar também a perda da biodiversidade, pois tudo isso contribui para a perda de habitat de muitas espécies, morte de animais e até mesmo a extinção dos tipos endêmicos. No futuro, isso tudo pode ser pior, com a ausência de água potável e alimentos. Com isso, vem a ser importante tentar ao máximo preservar o meio em que vivemos. Assim, garantimos um futuro sustentável e a sobrevivência de toda a nossa fauna e flora.